rapaziada, beleza? Ufa, aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje eu tô aqui com um vídeo super rapidinho. Eu tô no Minecraft, eu ia fazer um vlog, meu, mas eu tô com uma cara de acabado, velho. Tipo, tô acabado mesmo, galera. Tipo, cheguei de viagem, sabe, ontem, velho. Tô acabadaço, velho. Tô, tipo, com olheira. Eu acabei de dormir com o cabelo tudo molhado e, mano, tá complicada a vida, beleza? Bom, então eu vou falar só no Minecraft mesmo, a gameplay não vai fazer muita diferença, né? Bom, galerinha, foi anunciado aí, um site de notícias sobre Pokémon e tudo mais, que o Pokémon GO, ele vai lançar no mesmo dia no mundo inteiro, velho. Isso era apenas um boato, um rumor aí que tava na internet, tá ligado? Aí o desenvolvedor do jogo, ele tweetou a seguinte frase, galera: eu confio nos meus tradutores, tá ligado? Meio que vai mesmo ser lançado em todo mundo no mesmo dia. Vai ser muito louco, velho, sério. Tipo assim, sabe o que eu acho que vai ser massa nesse jogo? Porque, por exemplo, eu vou viajar. Eu, por exemplo, fui pra Argentina agora. Sei lá que Pokémon que podia spawnar lá, tá ligado? Mas, tipo, sei lá, tô lá na Argentina e capturo vários Pokémons que ninguém tem no Brasil, entendeu? Então, por isso que é muito da hora, velho. Por isso que, mano, muito da hora. Nossa, eu tô muito ansioso pra esse jogo, velho, sério. E eu espero que vocês estejam também. Eu vou deixar o link aí embaixo de um vídeo de notícia pra vocês verem, beleza? Que... o que aconteceu, o que ele falou certinho, porque eu não sou nenhum expert, sabe, em notícias, sabe muito bem disso. Mas, mano, vejam lá e deem a opinião de vocês, belezinha? Bom, quando sair, vocês sabem que vai ser em abril, provavelmente. Não, abril é a primeira gameplay, eu acho. Vai ser em março. Nossa, vai ser muito da hora, velho. Nossa. Não posso nem esperar, mano. Eu tô, tipo... muito ansioso pra esse jogo, sério, velho. Então, eu conto com vocês lá, galera. Vejam a reportagem que eu deixei na descrição. E é isso aí, beleza, galerinha? Então, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Já sabem, like, favorito, comente se tem achado. E é nóis, galerinha. Aqui embaixo tem meu Twitter, meu Instagram e meu Snapchat. Então me sigam lá que é nóis. Um beijo, um abraço e fui!